às autoridades e à comunidade em geral, para que, por gentileza, se aproximem. Estaremos tendo início, dentro de alguns minutos, este ato cívico e festivo. Aqui presente, excelentíssimo prefeito municipal de Brusque, senhor Danilo Urnes, excelentíssimo secretário municipal de Educação, Cultura e Desporto, padre Nestor Adolfo Ecker, excelentíssimo presidente da Câmara de Vereadores, senhor vereador Monival Fischer, nós lhe agradecemos a presença de todos. Neste momento, nós estaremos dando início às solenidades que marcam as comemorações cívicas pelo Dia da Independência e também, neste momento, o ato que marca oficialmente a inauguração das obras que foram realizadas na Praça Barão do Ximeloto. A primeira atração será uma declamação do Hino Nacional Brasileiro. Teremos a seguir a apresentação do Hino Nacional Brasileiro pelo Grupo de Corais Brusquenses.
hoje essa praça está do jeito que está, porque tiveram pessoas laboriosas que trabalharam nessa obra. Os nossos funcionários, na pessoa do João, nosso mestre de obra, o pessoal da prefeitura que nos ajudou, o seu Chico, o importado, o pessoal de projeto, o Jorge Bonamente, o arquiteto Osmar Teschi, o Vilco Pamplona, o Maurício Ludim, essas pessoas também têm participação nessa obra que aqui está. E principalmente ao prefeito Danilo Moritz, pela iniciativa de ter enviado o projeto à Câmara, de conceder o espaço público, pelos vereadores também que aprovaram por unanimidade, mas o prefeito que encarou nesses 6 meses de obra as críticas. Hoje estou satisfeito. Fizemos a nossa parte, a praça está aqui para Brusque, para os brusquenses, para os brusquenses usarem, para os brusquenses usufruírem, para curtirem, para os artistas, para todos nós. E para encerrar, eu quero agradecer ao meu pai e minha mãe por eu estar aqui e a Deus que nos deu força para executar essa obra. Muito obrigado. Nós, a seguir, teremos a apresentação da Associação Artístico-Cultural São Pedro, que foi fundada em 27/1/1991. Dança típica regional, e desde a sua fundação foi considerado o grupo oficial da Fenareco. O referido grupo já representou Brusque na Festa do Imigrante em Timó. São Pedro, que apresentou a dança de abertura. A seguir, será apresentada uma música, uma polca. Thank you.
música da Pena Neto, que foi apresentada pela Associação Artística Cultural São Pedro. Nós lembramos... A nossa parte, neste dia 7 de setembro, cabe um momento de reflexão, perguntando se nós estamos fazendo e se nós estamos dispostos a continuar a fazer o que estiver ao nosso alcance, para que estas crianças e esses adolescentes, amanhã e depois, olhando para trás, possam olhar para nós agradecidos e alegres. Parabéns e muito obrigado. Aproveitar esse instante, em primeiro lugar, para agradecer. Agradecer a todos aqueles que acreditaram na ideia, na proposta de fazermos Brusque mais bonita, de melhorarmos um pouco mais a nossa cidade. Em primeiro lugar, agradecer ao CDL, a diretoria passada, que era dirigida pelo Paulinho Raio, que tanto nós começamos a trabalhar. Buscamos ideias, buscamos sugestões junto ao Clube de Engenheiros, aos nossos arquitetos, lançamos um concurso, a coisa evoluiu e estamos aqui hoje, mesmo com chuva, não importa, ao Gilmar, ao Fábio e ao Telo Graça, me permite chamar de Telo, né, que ele é mais conhecido, que acreditaram, investiram, trabalharam, comigo também compartilharam das críticas, que não foram poucas que nos fizeram. Mas nós temos sempre certeza de que quando a praça ficasse pronta, todos os brusquenses ficariam mais orgulhosos ainda de colocar Brusque no coração. Quero também aqui deixar registrado o nosso agradecimento à Secretaria da Educação pelas comemorações da Semana da Pátria, que começaram na segunda-feira. Como diz o padre Nestor, aprendi com ele, comemorar a Semana da Pátria não é fazer um simples desfile, não é trazer aqui os alunos durante uma hora e fazê-los desfilar na marra, por obrigação. Comemorar a Semana da Pátria é colocar na mente e no coração de cada criança, de cada adolescente, que ele é um cidadão brasileiro, que ele precisa crescer por responsabilidade para se tornar um verdadeiro cidadão. E isso foi feito junto às escolas, isso foi feito a cada dia da semana e foi concluído na quinta e na sexta-feira, lá na nossa feira, junto ao pavilhão de eventos. Muito obrigado, coração. E eu só poderia dizer uma coisa nesse final. Viva Brusque! Viva Brusque! A seguir, teremos...
Escola Edith Gama Ramos, da comunidade Cedro Grande. Senhoras e senhores, estou aqui para lhes contar uma história que começou há muito tempo atrás. Sim, quero falar de pessoas corajosas que elas mesmo talvez ajudaram a construir essa praça que está aqui hoje. Pessoas que vieram de países distantes, como a Alemanha, a Itália. Pessoas que singraram o mar e navegaram. Navegaram para chegar a uma nova terra, para fazer uma nova comunidade. Fugindo das dificuldades de seus países. Pessoas corajosas. Naveguem, homens, naveguem! Naveguem para encontrar a nova terra. E navegaram na chuva, no sol, dia após dia. Foi difícil. Então chegaram à nova terra. E eles começaram a desbravar a floresta. E começaram a trabalhar para construir essa comunidade. E não foi fácil. Começaram então a conquistar a floresta. E semearam as sementes trazidas de suas terras. Trabalhem, homens, trabalhem! Vamos cultivar essa nova terra! O futuro está chegando. Trabalharam dia após dia. E enquanto eles trabalhavam, as outras pessoas cuidavam da alimentação para esses homens e traziam para eles um momento de reflexão em que eles se alimentavam e pensavam no seu futuro, na comunidade que queriam construir. E eles comiam, e mais então comiam esses alemães e italianos. Comiam pra caramba. E no meio dessa comida, sempre havia uma cachaçinha, um vinho. E eles cantavam já essas músicas que a gente conhece hoje. Bella polenta così, cha-cha, pum, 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 cha-cha, pum, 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 pum. E também cantavam o I Frozen. Como eles conversavam, não me pergunte, que aí eu não sei. E então trabalharam seu abrigo, então começaram a construir suas casas, construídas de palha e de lenho. E não era fácil construir as casas. Ninguém tinha tijolo, nem madeira de serraria, nem pré-moldado. Era feita no braço. Vamos, homens, construam essas casas. E a batalha continuava. Uns semeavam, outros construíam suas casas. Vamos, homens, não temos tempo a perder. Essa comunidade precisa crescer. Então, essa casa simples, mas feita com amor, abrigava as famílias e ela protegia as famílias do frio, como essas que a gente tem hoje. Simples, mas serviam para o objetivo maior, que era de formar o lar e proteger a família. E então, essa comunidade cresceu e recebeu o nome de Brusque. E esses homens trouxeram máquinas de seus antigos países, máquinas chamadas Seares. E eles produziram o progresso da cidade. Escutem os Seares trabalhando. E então, pode hoje escutar essa melodia. E o progresso continua a ser construído. E hoje queremos
deixar uma grande mensagem para que Brusque está crescendo e precisa continuar a ser construída. Então, vamos dar um grito, um único grito. Viva Brusque Imortal! Convidamos as autoridades presentes e o povo para cantar o hino de Brusque. Ai, tranquilo, entre nós e os que há 100 anos atrás um fugido de emigrantes surgiu destemidos, dos irmãos caminhando no meio. Apresentação de um desfile militar, onde estarão se apresentando a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros Mirim de Brusque, o Corpo de Bombeiros, a Força Expedicionária Brasileira, os Pracinhas e o Tiro de Guerra, que estará apresentando uma salva de tiros. Thank you.
o tiro de guerra do município de Brusque, prestando a sua homenagem ao Dia da Independência. Nossa saudação ao tiro de guerra do município de Brusque. Para representar aqui os funcionários da prefeitura, gostaria de estar aqui presente também as nossas rainhas da Pena Reca, que estiveram conosco, sabe, convidaram a Pena Reca, e convidaram o Gilmar, e convido então o Gilmar e a Cíntia para fazerem oficialmente o encerramento da PAC. Diversas atividades na nossa praça e convidamos a todos para que prestigiem e valorizem isso que é da nossa comunidade. A praça é nossa. E como diz o Danilo, viva Brusque! Agora, divirtam-se, teremos a apresentação do grupo de dança. Thank you.
Da nossa banda, a banda Araújo Brusque, que ficará com vocês durante este sábado 7 de setembro. Agradecemos a presença de todos e é lógico, desculpem algumas falhas, é que o tempo nós estaremos apresentando aqui diversas atrações. Não, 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 não